Cougars! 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 Você pergunta lá na fonte. Cougars! Vamos, Cougars! Fica do outro lado lá. Vai, pode ir lá. Vamos aí. Vamos, Cougars! Vai, Clube! Messias, chama ele, ó. Qualquer coisa, ele tá perdido. Tá meu pai, o Marcelo, o Spider e o do meio. Tá baixo aqui, eu vou ter que sair daqui. Boa, Cougars! Eu acho que é o dele. É um dos primeiros jogos. Entra, apoia! Boa, Dene! Vai! Vai, boa! É a dona pra você ficar Inverteu o jogo, do outro lado. Vai, Cougars! Encosta, Léo! Isso! Tem que ser opção, Léo, você tem que ser opção! Boa! Isso aí! Não pode gritar. No chão! Boa, push! Push! Vamos, Cougars! Push! Isso! Controla a bola! Tudo fora, encosta nele, Léo! Encosta! Vai! Levanta, Léo! Vamos! Quer? Pega, Léo! Vai, Léo! Vamos pra De lado! Boa, Léo! De lado! Entra 20! Joga 9! O que ele vai dar? Tá atrasado. Boa, Cougars! Vem, garoto! É melhor assim. Vamos, Charles! Empurra! Segura! Vai! É jogo! Boa! Boa, Cougars! Embaixo! Boa, Léo! Saiu! Boa, Márcio! Embaixo! Pressiona! Vamos! Avança! Boa! Vai vindo! Sobe! Dá! Boa! Bem! Vai esquerda! Tá viva, vai embaixo! Sai daí! Já play, Vai, Leonardo! Foi pra fora! A bola tá fora do rugby, não tem rugby. Mas tá no chão, não pode pegar. Tá tremendo. Não, mas não tinha função. Mas no chão não pode pegar. Baixo! Vai esquerda!
quê? Ah, pode ir. Ah, é pequeno, tem bunda, então... Vai embaixo, Jota. Vamos pra criar, Cougars! Vamos pra criar, caralho! Boa! Você pediu aí, ó. Tá aí. Segura. Sobe, defesa! Sobe! Toma espaço. Léo! Vai sair. Embaixo dela, embaixo dela, embaixo dela! Boa, Léo! Boa, Léo! Boa, Léo! Fica aqui atrás, ó. Atrás. Vai, Rafael! Embaixo! É isso aí, Jota. É isso mesmo. Muito ali, só pega a bola da pessoa, né? Ele pra... Bom, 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 bom. Protetor lateral. A ideia foi ótima. É muito Sobe, vai sair. Boa! Sobe junto! Sobe junto! Subiu! Helder, pega ele, Helder. Nacon! Ô louco! Pra fora! Caralho, cara! Vamos, Cougars! Na porra das séries. Subiu! Embaixo! Embaixo, meu. Vai alto. Brada! Tô dormindo aí, Vai. Ei! Boa! Vamos! Vamos, Cougars! Boa, Gordoso! Boa defesa! Bora lá! Segura. Já. Vai! Ai! Tem que ver aqui, ó, a bíscara. Olha onde que a bola tá.
Foi. Eu fiquei quase um ano pra começar a treinar. Tá, quem tá ganhando? Aí! 7-0. Ô, Abel! Vamos, tornador! Tipo, junta todo mundo assim. Pra que serve? Jeito? Escreve? Escreve de... Boa, essa é a hora. Ah não, não dá bola, cara. Não. Vai apanhar. Manipulando no campo. Vai. Travação. Sai, sai! Nenhum jogo, amiga. Sério? Às vezes o time é desclassificado, sabia, né? Não, Hoje fora JP. pode. Não. Sobe, sobe! Ficou sem Ninguém pode falar com isso. Só Quem é o juiz? Aqueles amarelos? aquele que foi falar de o Auxiliares de linha. Aê! Deixa eu mostrar pra você. Nossa, que saúde. Foi aqui atrás, ó. Aqui atrás tá baixinho. Vai embora. Ai, que eu sei, preciso beber. Eles quase fizeram ponto aqui. Quase. Vamos chegar a Tudo fazer? bem? Você melhorou? Acho que um pouco, mas... Foi numa Amiga, ela mora feijoada. em si, né? Não, mas ela tava saindo já. Tá Terminando essa rama. É. Passamos terminando esse programa. Boa, Charles! Boa, Charles! O próximo! Vamos, tornador! Boa, Charles! A mão incha! Howard! Leo, é seu! Embaixo, embaixo! Bora, embaixo! Baixo! Embaixo! Segura, segura! Vai, Rafael! Pra trás, Cougars! Vê todo mundo? Acho que é a casa do sol. Boa! Vai fora! Boa! Queria fazer cobrança rápida. Você que fez?
Saiu! Vai! É a hora! Boa! Joga vantagem! Boa, Jota, apoia ele! Apoia ele! Isso! Vai, Jogo! Bora, gente! Vantagem, senhor! Sai, Jota! Volta pra cá! Cobre o campo! Vamos, Coronado! Atrás dele! Não, deixa Joga vantagem! Boa, Helder! O Léo! Boa! O que aconteceu, Fabiana? É sua! Boa! Vamos, Cougars! Vamos! Troca agora. Não vou trocar agora. Dá tempo de fazer scrum. Não, filha, ainda tem mais um negocinho. Não, nós vamos fazer um try agora, você vai ver. Sua balança! Vamos, Cougars! Caralho, rodou. Calma, gente, Rodou. Já vou pegar, daqui a pouco. Obrigada. Agora não, obrigada. Já busca uma pra mim também. Ai. Lá em cima. Ele puxou as pernas. Lançado! Boa! Deu um gole, fez um ponto. O ano que São Carlos foi campeão, os caras estavam tudo alterados. Pode voltar, Jota. Pode voltar um pouco. Sai daí, Jota, volta. Pode voltar. Olhando, Márcio. É jogo! Vamos meter! Quando você tacleia, Bora, linha!
Caraca, moça. Guilherme, nossa, eu não quero isso aí. Não, não deu, mas eu vou precisar. Não, eu tô bebendo agora. Ué, você viu? Gigante. Gente, eu tenho nojo. Eu não vou tirar. Agora eu fiquei com ele no encostado. Daí, né? Tem um ali mais pra cima. Nossa, Se ela parar pra olhar no meu rosto, vou te falar, então... você tá com um aqui, outro aqui. Aí, ó, não vou saber se a torre mandar mensagem, entendeu? Calma aí, que eu vou aqui. Ah, já ia falar minha bateria. Chuta. Já tá entrando a caminha. Mas ainda falta 7 minutos. Luciana. Agora tá na tela. Não, tá difícil esse nosso line. Luciana. A imagem tá ficando embaçada. Luciana. Já era. Ô, Luana Maria. Obrigada. Foi início de 7 campeonatos quando tinha. E era, não lembro quem foi. Ela não tacleou a mama pelas costas, um tacle lindo, só que ela tava sem bola e era do mesmo time. Mano, zoam ela até hoje. Depois você não quer nunca mais. Segundo tempo. Tá muito legal, né? Esse é a melhor ele não sai de também, papai, muito bom. Eu vou pintar o cabelo ainda daqui umas... Porque eu não sei se era frio, ficava aqui. Eu falei, misericórdia, que porra, eu tava sem nada por 5 minutos. Virei. Juro, eu peguei um churro olhando assim, ó. Não, Cagou, Feriano. Cagou nesse passe. Foi o Sório. Ele pulou o Marcelo. No passe, Barba, passar pro Marcelo e não passar pra ninguém. Cadê o Queiroz? Vai ser psicólogo, tá muito chique. Você pode chorar? Ele é muito bom. É medo, tem Não. Mas eu tô com ranço de você, Sório. A gente tem ciúme. Que isso? Solta ele. É o pilão? Vamos! Fui pra trás. Ele era criança, pensa no menino que dói daqui. Aí os outros... Eu tava indo... Ali é o Marcelo. Ele é chave, ele é lá. Ele já emagreceu do último jogo. Nossa, eu ouvi o barulho dele. Depende do jeito que você pega, assim, aí faz barulho. Vamos, Iago! Jorge, leva pra mim. Ô, louco! É isso, velho? Que é isso? Graças a Deus, né? Ainda bem que não passou, né? Vamos, Jesus! Você não quer nada!
eu lembrei daquele vídeo lá, seu. Do campo. Qual outro? Ah, Não dá. Ai, ai, pega. Não dá pra seguir. Vai, boa! O Marcelo jogando futebol. Boa, boa, Cougars, boa! vamos! Isso pro Marcelo tem que nada, ele gosta. Essa coisa preta assim, ó. Foi um cada lado, ainda bateu com a chuteira de Isso é pisado, nossa. mas ficou desse tamanho, meus dois lados. A Tayane tem os dentes pontudinhos, velho. Escorreado, assim, ó. Vamos, Cougars! E os dentes da Tayane é o cão, Essa é a filha da puta lixo, o dente. Tempo, velho. Ela tinha aquela mania de pegar a bola e correr pro meio, sabe? Aí ela foi cortando o campo do meio e ela veio de frente. E dobrou a Ainda veio menina. chumbou. Dobrou a menina assim. Falei, ela não volta não. Mas assim, ela não fez nada errado, sabe? A menina que tava errada correndo pro meio. É aquela coisa, ela é muito maior do que eu. Porque assim, ó, no meio, pode ter, ó, fica sempre usando Boa, Bel! nas pontas do redinho. Vai sair, vai sair, vai sair, sobe, sobe! É onde você vai correr. Porque a bola tem que vir, Vai sair, vai sair! Saiu! então o choque é no meio. Vai sair, É, Marcelo! Ela foi correndo pro meio. Ela O pegou a pessoal bola e foi pesado correndo. faz o trabalho, pra quem é leve fazer o trabalho. Aí o que acontece? Aí o que acontece? Ela encontrou uma menina pesada vindo em direção a ela. Ela indo e a menina pesada vindo. Você dobrou ela só, de cara. Ô, Bandeira, você pode falar, viu? Boa, Iago! Então, o que o cara fez ali foi assim, do lado, ele colocou a bola no chão, daí você tem que fazer assim, como você fosse disponibilizando, e daí você disponibiliza. Então, esses jogadores que são mais elevados, eles vão ter que jogar o corpo. Não vai, não, você tinha. De sardinha. Não, você ruivo de sarda. Ó, eu tenho o nome do A gente pinta. Não, a gente pinta, criança. Hoje em dia tá cada vez mais precoce. Tem 3 minutos. Menina de licença maternidade da escola. Uma da oitava, uma de segunda e uma ainda com 5 anos. Joga, vamos! Apoio nele, apoio! Eu já tô. Você sabe que eu já não sei que eu tô dirigindo, né? Ale, você pode me ver, Sandra? Eu no cacete, Alessandra. Já é 3 horas. Eu bebi antes. Eu vim no cacete. Não sei nem se Pode ser mais uma ou não? Fecha aí. Não, porque tava no Waze. Ó, eu quero essa aqui, ó.
Olha lá, te adoro, meu. Gente, Calça de medo? Beleza, garra na perna. Aí o que falou assim, ai, eu tô com frio. Preciso de um gol. Vai, Marcelo! Caraca, gente! Vai embora, vai embora. Vai junto, Matheus! Passa pro Matheus! Passa pra ele, ele vai! Vai! Mano, que esse moleque é foda. Mano, ele é muito bom. O Matheus tava aqui falando assim, ai, esse treino é pesado. Mas não foi, Pior não que o foi. Ricardo. Muito recente, ela tá tendo crise agora. Esse time que a gente tem histórico, sabe? Moleque, o cara todo marmanjo não sei que moleque. Vai na bola, Marcelo! Ah, penal! Tomei um banho aqui. Ele não sabe dessa regra, velho. Derrubou pra frente quem tá. Marcelo. Você acha que vai jogar? Ah, o Marcelo cabeludo. Jesus! Jesus! Tira essa bola. Caralho! Deus, calma. Só levantou o moleque. A gente que vai demorar. É aqui, Matheus! Se eu não colar... Baixa! Senhor! Sensacional, Cougars! Vamos! Prepara! A bola vai sair! Saiu! Cara, esse time vai pegar só no metade do campeonato. Melhor você trazer uma água. É, eu também tenho que gravar. Ele tá aqui, tá a porra toda. Eu vou pra mim 3 meses. 3 meses? Tô vendo que vai me matar. Então, ano que vem eu sonho. Vai embora! Pô, segura ele. Alô, não. Chama, Matheus! Dá chicote no pescoço mesmo, é isso aí. Pra fora, Cougar! Vai, pô!
ainda quando eu morava na Bahia. Não, só pra atualizar, eu não sou bilíngue. É só português. Mas agora você fala sério, né? Que amanhã umas coisas de Tô lá fritando camarão. Às vezes que acho que teve uma vez que eu fui na do Campo e eu consegui estacionar. O resto eu vou estacionar no quarteirão do lado, assim, na outra rua. Mas você come queijo também? Sim, ainda. É que não tem como. Vai, Marcelo! Aí é nossa, vira! Ô, Laia! Bota ele pra fora! Olha, Marina. Eu aqui, ó, eu falei, eu vi Depois da troca do passado que você viu hoje. então, eu já tô de tia, daquela até eu chamando de tia agora. Gente, eu não acredito. Nossa, eu também mais resistente, que bom. Ficar com vocês igual, senhor! Aquela cabeça da chave, mano. Não vai nem fazer, criatura. Eu tava dando a favor, você vai lá e fala, deixa quieto. É que eu tô sem celular. Eu não sei, mas se à noite tem que cuidar. Nossa! Não sei o que o Bandeira inventou. Vai, Bel! Seca que vai pisar. Pega esse porra! É isso mesmo! Já foi Pega! Entrou na minha filha! Bom chute, vem, sobe, todo mundo sobe. Vai dele, fecha o meio. Fecha o meio dele, fecha o meio dele. Vai, David! Isso! Vai, chute! É isso aí, Denis! Como é a música dela? Vai, Denis. Vai, Denis. Tá aqui embaixo. Pronta pra correr! Cara, se tivesse acreditado que ele ia levar essa bola. Vai, Helder! Vamos, tornador! Epa! Pega essa galinha. Boa, Bel! Sai de Ah, gente, não! Faz um dia lá, a gente vê negócio Vai, embaixo. Ela falou desse jeito. Da bola pras alunas. Eu falei assim. A Marina era passada pra instrutora lá na escola. E eu já tinha saído da escola. É que professor cria aquela coisa assim. O aluno vê o professor como Gente, acho que meus professores... diferente. Posso falar? Meus super-herói. professores, então, eram horrorosos, porque eu nunca me apaixonei por nenhum professor. Então, eu também nunca. Aquela também nunca. Você é igual as meninas lá que eu Eu não conseguia prestar atenção. Era por olhar louco, eu olhava assim. Ô, de lado aí, ô louco. Problema sério, meu, eu fui chamada na escola.
Ô, PT! A boca do Guilherme. Mas isso não. Segundo endosso do Vou aprender que tem que estar criado. É o contrário. É o contrário da bola, velho. Meu Deus do céu, cara. Mas de onde arruma esses caras? Não, mas não... Ô, juiz! Não foi um... O cara não tem como entrar e foi pra anular. Ó a bandeira, ó a bandeira. É o contrário. Vai, Pô, bandeirinha! pelo menos avisa ele que ele tá errado. Isso é uma vergonha. Federado, o negócio é federado, o filho da puta não sabe fazer, meu. Tinha que ter auditoria, não foi? Tá limpinho por quê? Entrou agora? Aê, avisou ele, né? Pra não passar vergonha. Eu quero entrar, vamos. Aê, sim. Só fala uma coisa. Aê, bandeira! Aê, bandeira! É sua, Cougars! Ah, isso aqui? Mas, por exemplo, o Campeonato Paulista, se você tá fazendo super Falaram que é pra lá. Vem! Deixa ele sozinho, velho. Vai, boa. Vai, Marcelo, caralho! Ai, gente, essa bola! Ah, tá, entendi. Não é essa bola. Eu ia falar qual que é. A gente fica com a Marina também. Eu parei. É você que vai? Eu parei, eu vou ter que tomar remédio. Se a Alessandra estiver te incomodando, você avisa a gente. Ó, já tá começando a dar desculpa pra largar a gente. Não, já vou. Ah, Marcelo, vai você, Marcelo. Pelo amor de Deus. É pressão, velho. Se você falar que não, você pode. Quando ele errar, você não pode falar. Ele não funciona sob pressão. Porque ele fica pensando assim, Aí só fica pior. Ah, mas ele tem que pegar ali, né? Tem que cabeça. Vai, Marcelo! Ah, Marcelo, deixa passar, Marcelo! Era o... todo mundo cuspia no mesmo balde. Meu não era o seu. O meu era a plaquinha com o formato da boca. Esse foi aquele lance do... E a gente tava lá e com papel babando. Na minha época, você tomava um negocinho, tomava não, fazia bochecha e cuspia todo mundo. Vai bater! Embaixo, vai embaixo, Marcelo, embaixo! Vai embaixo! Pega, gente! Mas foi maluzinho. Ah, é? Cara, eu fui dar aula no show. Eu voltei
Não, mas não sei nem qual foi a escola. se me chamar eu vou. Que nem patriarca. Vai, Marcelo, embaixo, embaixo, embaixo! Vai, Marcelo! Aí fica aqui,